aconteceu no exercício do ano anterior foi colocado em evidência. Vamos ter mais à frente alguns exemplos que anos atrás não ocorria essa situação. E a governança do mundo em 2002, aí já citando um pouco essa situação de governança mal executada, tivemos aí o caso das empresas, né? Enron, WorldCom e Teco, onde elas manipularam seus resultados. Ou seja, a empresa tinha um X de faturamento e lucro, ela foi, manipulou, colocou no mercado, suas ações renderam e tiveram ganhos exorbitantes desse período. Porém, foram descobertas e acabou culminando em muitas delas a falência. Agora, nossa amiga Leonice irá apresentar um pouco mais sobre os temas aqui. E acabaram sendo fraudadas e algumas entraram até em falência por causa disso, que é no caso da Shell do Brasil, a Enron, eu acho que a maioria deve ter até assistido o documentário que tem sobre o caso, e outras como a Credit Suisse, a Merrill Lynch, MEC e Tyco, e diversas empresas que são do mesmo segmento de energia. Desculpa, tá, gente? Que a gente não tem a mesma experiência dos professores e dá um pouco de nervoso. Aqui a gente tem um organograma da hierarquia dentro da governança corporativa. No topo da governança corporativa está a Assembleia Geral dos Acionistas. Essa Assembleia, por sua vez, ela escolhe o Conselho Administrativo. Esse conselho administrativo, por sua vez, vai escolher presidente e diretores. E, consequentemente, também, mais no futuro, a auditoria. O conselho administrativo, ele não se atenta a ver o que acontece na empresa no dia a dia, mas sim cuidar da auditoria para que os interesses dos acionistas da empresa estejam ligados aos o interesse dos sócios. Assim, Na verdade, o que ela quer mencionar, e já foi até passado aqui na tela anterior, é que o conselho, ele contrata uma auditoria, e normalmente é uma auditoria externa. Essa auditoria externa, por quê? Porque ela tem que ser independente. Você não pode ter um vínculo auditoria e empresa. Uma vez que você tem esse vínculo, a auditoria pode ser que seja contaminada pelo diretor, pelo presidente. Então, o conselho da administração, ele faz isso. Ele contrata uma auditoria independente e, por sua vez, trabalha respondendo direto para o conselho da administração. Mostra a diferença da auditoria interna e auditoria externa. A auditoria interna, ela vai se preocupar com o dia a dia da empresa, vai se preocupar com os processos, se a empresa está andando direitinho, e a auditoria externa, ela vai se preocupar com os resultados. No caso, o conselho administrativo vai estar elegendo, né, pessoas para essa... ele vai estar escolhendo pessoas para esse conselho administrativo para estar vendo essa auditoria, elegendo essa auditoria externa e, consequentemente, estar mostrando os resultados da empresa para os acionistas. Aqui a nossa conclusão, né, do nosso estudo, que nas nossas pesquisas nós podemos observar que as empresas que têm uma boa governança corporativa, têm uma auditoria correta, ela tem uma transparência perante o mercado, perante a investidores,
correlação da auditoria com a governança corporativa é justamente isso, né? Acima de tudo, mais proteção aos acionistas. Uma vez que ele investe na organização da empresa dele, ele precisa ter um respaldo de alguém, alguém monitorando isso constantemente. Então, esse nosso estudo de caso representa basicamente o que a auditoria representa dentro do contexto da governança corporativa. Ou seja, os dois têm que estar bem alinhados para ter um planejamento bem sucedido. Essa é a nossa apresentação a princípio. Como falamos, vamos abrir as perguntas. Alguém deseja? Boa noite. Meu nome é Emerson, meu curso é Rede de Computadores. Gostaria de saber quanto tempo que a auditoria leva para ser implantada na empresa. Boa noite, Emerson. Então, na verdade, esse contexto que nós viemos aqui abordar, ele pega basicamente o princípio e a integridade da auditoria com a governança corporativa. Nós não fizemos um estudo aprofundado do conceito da auditoria ou como ela pratica suas ações dentro da organização. Mas eu imagino, e até por ter visto em algumas situações, que no mínimo um ano para ele poder se implementar dentro da organização e, através desse estudo, ele começar a posicionar o conselho da administração, até mesmo os sócios, a situação em que a empresa se encontra. Mas, um pouco mais à frente, como eu disse, temos uns outros colegas que irão abordar o tema realmente auditoria e qual a sua prática, qual a sua metodologia de trabalho, mas, infelizmente, não é o nosso tema no momento. Mais alguma pergunta? Então, obrigado.